Bom dia, bom dia, bom dia. Quem tá na casa hoje, hein, galera? F250 Moretti. Aqui é o orgulho da casa, hein, galera. Essa 250 aqui, nessa configuração de 30 sub de 1400, é a 250 mais forte que eu conheço aqui montada, que já passou aqui com a gente, tá? Essa caminhonete, o projeto, né, de alto-falante e amplificadores foi todo pensado e desenvolvido aqui por nós, juntamente com o proprietário, Leandro. Projeto de caixa, instalação, foi desenvolvido na Belvox, loja 2, nosso parceiro Vini, tá? Nessa configuração aqui de 30 sub 1400, eu não conheço caminhonete mais forte que essa. Vou explicar pra vocês por quê. Vou mostrar um outro projeto também. São 14 falantes com porta 18 na traseirinha. Tá aqui a porta dela. Ela usa 3 amplificadores de 5 mil, um pra cada porta, um pra traseirinha. E usa 6 amplificadores de 8800. Qual que é o detalhe dessa caminhonete? Galera, observando que a gente, quando coloca o alto-falante na caixa, a curva de impedância altera muito, a gente optou por não estar usando módulo de 1 ohms, como era o mais indicado. Só que o módulo de 1 ele ia tocar acima da impedância com o alto-falante em repouso, e na hora que a gente colocasse o alto-falante na caixa, ele ia subir mais. A gente optou aqui, né, por amplificadores de 2 ohms. Esse amplificador aqui com o alto-falante em repouso fora da caixa, a impedância mínima dele seria 1.6. Então, quando você coloca na caixa, ela vai subir. Então, o resultado aqui foi estrondoso, né? Já dá pra vocês terem noção do que seria. Vamos...